Caçadores de nazistas. Justiça ao estilo SAS. Em outubro de 1944, mais de 30 soldados da SAS, o Grupo de Operações Especiais do Reino Unido, ficaram presos atrás das linhas inimigas no leste da França. Contrariando as convenções de guerra, muitos deles foram torturados pelos nazistas, brutalmente executados e jogados em valas comuns. Na mesma área, 4 agentes da Executiva de Operações Especiais foram pegas e tiveram uma morte horrível, com injeções de ácido carbólico aplicadas por um médico nazista. O major do SAS, Bill Berkowitz, um brilhante oficial de inteligência, foi enviado após a guerra para descobrir o que havia acontecido com os soldados desaparecidos. Ele e sua equipe encontrariam os assassinos nazistas onde quer que eles estivessem, em meio aos milhões de prisioneiros de guerra e ruínas bombardeadas da Alemanha pós-guerra. Revenge didn't come into it as far as we was concerned. We had a job to do, and that was to bring these people to justice. Quando uma segunda caçadora de nazistas, Vera Atkins, começou a procurar suas agentes de operações especiais, Barkworth a ajudou a localizar o médico que as havia assassinado. Juntos, eles levariam os criminosos de guerra nazistas à justiça. Em agosto de 1944, 2 meses após o desembarque aliado nas praias da Normandia, o exército alemão era empurrado cada vez mais para o interior da França. O terceiro exército do general americano George S. Patton estava dando aos alemães uma dose de suas próprias táticas de Blitzkrieg. Muitos acreditavam que a guerra acabaria antes do Natal. Esperava-se que os alemães tentassem reagir na floresta que cerca a Cordilheira dos Vosges, a última barreira natural antes do rio Reno. Para romper as defesas alemãs, os comandantes aliados decidiram enviar o SAS. Fazendo jus ao seu lema, aqueles que ousam, vencem, o SAS, cuja sigla significa Serviço Aéreo Especial, havia conquistado uma reputação letal nos desertos do norte da África. Suas equipes móveis altamente treinadas levavam a destruição para as linhas inimigas, exatamente o que era preciso nos Vosges em agosto de 1944. O plano era mobilizar quase 100 soldados do SAS por 2 ou 3 semanas. A primeira etapa era enviar uma equipe pequena com suprimentos e munição para a resistência francesa local. Na noite de 12 de agosto, o destacamento avançado estava a caminho da área de pouso. Sua missão era fazer contato com os guerrilheiros franceses e estabelecer uma base para a força principal do SAS. Um dos voluntários franceses era um jovem motorista de caminhão, Henri Plasson. C'était quelque chose de, pour dire, de d'inimaginable. Parce qu'on ne s'attend jamais, on pense bien un parachutage, parachutage, mais quand on était dans l'action, eh bien, on a ressenti comme une espèce d'angoisse, parce que on n'avait jamais connu ça à notre époque. Et puis, ma foi, ben, l'ambiance et puis l'enthousiasme dans un fond de l'ensemble de nous autres, eh bien, on s'est tout de suite engagé à collaborer et puis à faire son devoir. A princípio, a floresta fechada nas encostas dos Vosges parecia o cenário ideal para os ataques surpresa do SAS. Mas enquanto tentavam encontrar a base, os soldados não faziam ideia de que eram alvo de uma impiedosa caçada, liderada pelo Dr. Erich Iselhorst. Iselhorst era um oficial da Gestapo desde 1935.
Ele havia sido treinado para localizar e eliminar os inimigos do regime nazista. Ele havia comandado um dos famosos Einsatzgruppen no fronte do leste. Estas brigadas da morte de Hitler eram enviadas aos territórios recém-ocupados para massacrar dezenas de milhares de civis. Iselhorst era agora o diretor da polícia de segurança na fronteira entre a França e a Alemanha. Suas ordens: eliminar qualquer guerrilheiro francês ou paraquedista do SAS. A operação ganhou o nome de Waldfest, ou Festa na Floresta. Ele tinha à sua disposição a polícia de segurança, o exército regular e uma força-tarefa especial da Gestapo. A especialidade de seus homens era extrair informações dos inimigos capturados através de interrogatório e tortura. Um dos comandantes mais brutais da Gestapo era o Dr. Hans Dietrich Arnst. Recentemente, ele havia mandado 800 judeus franceses para a morte em Auschwitz. A base principal da Operação Waldfest era o campo de segurança de Schirmeck, a apenas 15 minutos da área de pouso do SAS. O SAS logo se viu em combate. Eles se moviam constantemente usando a floresta densa como cobertura. Seus aliados da resistência francesa tinham entusiasmo, mas não o treinamento adequado. Em uma semana, muitos haviam sido mortos ou capturados. Em 17 de agosto, o SAS perdeu seu primeiro homem quando um sargento desapareceu. Ninguém sabia se ele estava morto ou vivo. Em desvantagem numérica, o destacamento avançado estava diante de um inimigo bem mais implacável do que havia previsto. O sargento Len Owens era operador de rádio do SAS. I knew the lads in the patrol that went, and they were said they were given information that on the ground was only lightly occupied, and that there were second-class troops, which was absolute rubbish. The area was snowing with German troops, first-quality troops. Com o destacamento avançado lutando para estabelecer uma base segura, o coronel Brian Franks, o comandante da operação, teria que esperar 3 semanas para saltar de paraquedas com os primeiros homens da principal força do SAS. Em um jogo mortal de gato e rato, os homens de Franks não guardavam posição fixa para evitar os esquadrões do Dr. Iselhorst. Pequenas equipes do SAS foram enviadas para emboscar as unidades alemãs de transporte, mas elas logo encontraram dificuldades. Uma patrulha de 4 homens não conseguiu retornar e 3 soldados recém-enviados desapareceram na zona de pouso. Ninguém sabia o que havia acontecido com eles. E os problemas aumentavam no fronte principal, a oeste. Caravans of supply trucks, the famed Red Ball Express, barrel across France. Many of the trucks carry ammunition and precious fuel for Patton's advancing tanks. But Allied supplies are dwindling all along the front. And finally, even the Red Ball Express runs dry. Patton's surging army must stop dead in its tracks, unable to follow and finish off the retreating Germans. A dificuldade do general Patton em avançar foi um desastre para o SAS. Eles teriam que passar semanas atrás das linhas inimigas, isolados.
Os alemães aproveitaram o atraso de Patton para engajar ainda mais tropas, incluindo unidades blindadas, na caça aos paraquedistas. We had expected to be relieved by General Patton's Third Army in about 10 days to a fortnight. And we were in fact really left marooned. And it was from then on that the whole operation went wrong. Após perder 10 homens, o coronel Franks continuava tentando encontrar uma área de pouso segura para enviar mais 60 soldados. Ele precisava se manter um passo à frente da caçada alemã. They had Alsatians, and we could hear these dogs barking in the trees. A quick exit was indicated. Outra patrulha de 3 homens não voltou de uma missão este, rumo à floresta fechada do vilarejo. Andy Waitley Smith teve que ficar para trás, fazer a viagem. Uma caverna. Os moradores locais eram confiáveis. Após se refugiar nesta casa, 8 soldados colaborador que informou os homens de Iselhorst. Após um tirão deles acabou. Quando tentaram escapar, foram capturados um a um. A esta altura, o coronel Franks havia perdido contato com seus 21 homens. O moral estava abalado. Então, com uma série de saltos de paraquedas ousados neste pasto, a poucas centenas de metros de Moosey, os 60 homens restantes e seus valiosos jipes finalmente entraram em ação. Equipados com Vickers K de cano duplo e metralhadoras Browning, estes jipes eram a marca registrada do SAS. Eles foram vistos emboscando comboios alemães nas principais estradas das montanhas. Mas depois de mais de um mês fugindo dos homens de Iselhorst, os suprimentos estavam acabando. O SAS recorria aos moradores locais com frequência cada vez maior. Pessoas comuns, como Madeleine Patre, corriam riscos extraordinários. Ils venaient tous les soirs, à une telle heure, et ils suivaient un petit ruisseau pour ne pas se perdre, parce qu'il fallait attendre la nuit, parce qu'on avait les boches qui étaient là, au château. Alors, on les mouillait. Hein? Un jour, ils étaient là à la porte et je les avais à la maison. Croyez-moi que je ne savais pas quoi en faire. Alors, j'ai dit à mon père, ben, je les ai mis dans la porcherie avec un porc qui était là, les deux Anglais. Si bien qu'ils en ont laissé tomber la mitraillette dans la soupe. Ça a toujours été un sourire. Mais enfin, c'est une réalité. Mas logo não haveria motivo para rir. O Dr. Hans Dietrich Ernst, o brutal superior de Iselhorst, estava prestes a lançar uma terrível campanha de retaliação. Na manhã de 24 de setembro, todos os homens de Moosey com idade entre 16 e 60 anos foram reunidos no centro da cidade. Observando da floresta, o SAS não tinha como intervir. Os homens locais foram conduzidos à mansão próxima. Apesar do interrogatório violento, ninguém traiu o SAS. Como punição, eles foram deportados a campos de concentração, incluindo Auschwitz e Dachau. Ao todo, quase 1000 homens foram deportados das cidades e vilarejos ao redor de Moosey.
No início de outubro, o avanço americano pelo oeste continuava suspenso. A operação do SAS, comandada pelo Coronel Frank, já durava 11 semanas quando ele decidiu que não podia mais manter seus homens na floresta. Isso implicava em abandonar o Major Whately Smith e seus colegas escondidos nas montanhas e diversos homens ainda em patrulha. Então, Franks deixou uma equipe na retaguarda para esperar os demais. Depois, ele reuniu o restante dos soldados nesta clareira. Dividindo-os em pequenas equipes, ele ordenou que partissem para o oeste, atravessando as linhas inimigas para encontrar os americanos. We were unable to continue with the operation effectively. Mind, it was a relief to realize that we were going to get out, because all we did was chase from one place to another. Mas seus companheiros e a patrulha de retaguarda nunca alcançaram as linhas americanas. Dos 100 homens sob o comando do Coronel Franks, 32 soldados e um sinaleiro foram listados como capturados ou desaparecidos. Ele teria que esperar até após a guerra para descobrir se eles haviam caído nas mãos dos assassinos do Dr. Iselhorst. Então, em maio de 1945, as autoridades francesas deram notícias. Elas haviam descoberto o local de uma execução em massa, próximo a Gaggenau, na Alemanha, um pouco além da Cordilheira dos Vosges. Alguns dos corpos eram de ingleses. Se fossem os soldados desaparecidos do Coronel Franks, seria o primeiro indício de que um terrível crime de guerra havia sido cometido. Em uma semana, Franks enviou o Major Bill Barkworth, um oficial de inteligência brilhante, porém pouco ortodoxo, para liderar uma equipe de investigação do SAS. Barkworth era a escolha ideal. Fluente em alemão e com um bom francês, ele adorava o papel de detetive militar. Chegando a Gaggenau, ele deu início à tarefa sinistra de identificar os soldados do SAS entre os 27 cadáveres ingleses, americanos e franceses encontrados no fundo de uma cratera de bomba. Eles haviam sido claramente executados com tiros na cabeça. Placas militares identificavam o Major Whately Smith e o oficial de quem ele havia cuidado. Três outros homens do SAS foram identificados a partir das arcadas dentárias e relógios de pulso. Barkworth requisitou esta casa particular em Gaggenau para usá-la como base de investigação. O porão amplo seria uma prisão temporária ideal para os suspeitos nazistas. A caça aos assassinos começou com uma revisão dos arquivos detalhados da Gestapo, apreendidos durante a libertação da França no ano anterior. Com eles, Barkworth reconstruiu o trajeto dos assassinos da Gestapo comandados por Iselhorst, que operavam na área. Oficiais como o Dr. Ernst, a quem o SAS já atribuía atrocidades anteriores contra seus homens. Logo ficou claro que muitos dos ex-colegas de Barkworth haviam sido interrogados e torturados no campo de Schirmeck, dirigido pelos subalternos do Dr. Iselhorst. Em semanas, o comandante do campo Karl Buck foi localizado, assim como diversos ex-prisioneiros franceses. Eles revelaram que vários soldados britânicos haviam sido espancados e torturados no campo. Uma história sombria começava a emergir. No fim de novembro de 1944, Iselhorst ordenou que Buck executasse os prisioneiros do SAS. Mas os americanos estavam prestes a alcançar o campo de Schirmeck. Então, Buck decidiu enviar os prisioneiros às pressas para outro campo, próximo a Gaggenau, na Alemanha.
Em 25 de novembro, os oficiais do SAS, juntamente com pilotos americanos capturados e alguns civis franceses, foram levados à borda da cratera e executados. O homem que puxou o gatilho foi o oficial da SS Heinrich Neuschwanger. Foi fácil localizá-lo. Em agosto de 1945, ele estava nas mãos do SAS. Dusty Rhodes, um membro da equipe de Barkhoff, lembra-se de levar Neuschwanger até a cena do crime. Our officer commanding, Major Bill Barkhoff, was speaking to him and asked him what was his feelings about the murders that had taken place now that the war was practically finished. And he just stood there and in a very arrogant sort of way that he didn't seem to have any feelings whatsoever. And when he then turned and looked at me and I looked at him, and then thinking about the people that you knew personally, that's when my temper went. So I just, yes, I did lose my temper and I knocked him to the bottom of the bomb crater into about 18 inch of water that was in the bottom. But he was fortunate because he was coming out. I mean, the people that had gone in there before wasn't coming out. Os homens de Barkhoff estavam progredindo. Um dos criminosos nazistas estava sob custódia e ele sabia que 5 dos 32 soldados desaparecidos haviam sido executados. Enquanto isso, Barkhoff ainda tinha 27 homens do SAS e um sinaleiro para encontrar. Agora ele poderia investigar a dica de que diversos corpos de soldados estavam enterrados no vilarejo de Moussey, na França. As memórias das deportações em massa para Auschwitz, ordenadas pelos carrascos nazistas do Dr. Ernst, ainda eram recentes. Mais de 100 homens locais ainda não haviam voltado quando a equipe de Barkhoff chegou para descobrir o que havia acontecido com seus colegas do SAS. No cemitério local, o padre da cidade havia enterrado 8 soldados do SAS e o sinaleiro desaparecido. 3 haviam sido mortos em ação. Testemunhas revelaram que os outros 6 haviam sido executados pelos nazistas. Agora, Barkhoff estava ainda mais determinado a localizar os responsáveis. Dos 32 homens do SAS de sua lista, ele sabia que 10 haviam sido executados e apenas 3 mortos em ação. O destino dos outros 19 ainda era um mistério. Ele ficou sabendo que nesta casa, próxima a Moussey, 8 haviam sido traídos por um colaborador e levados pela Gestapo. Ele também descobriu que 8 dos homens de retaguarda deixados pelo coronel Franks haviam se abrigado nesta fazenda, nos arredores de Moussey, e permanecido no local até meados de outubro. As investigações de Barkhoff revelaram que os 8 homens do SAS foram capturados por uma unidade blindada alemã. Eles foram entregues ao Dr. Ernst e à sua notória força-tarefa da Gestapo. Mas ninguém sabia o que havia acontecido com eles. Restava descobrir o paradeiro de apenas 3 soldados. Um deles, o tenente James Seeley, havia sido morto durante uma execução em massa de guerrilheiros franceses no interior da floresta. Para esconder seu crime, os nazistas jogaram suas vítimas nesta antiga serraria e a incendiaram. Entre as ruínas, os moradores locais encontraram os óculos quebrados do tenente Seeley. Quanto aos 2 homens restantes, Barkhoff concluiu que haviam sido capturados pela Gestapo, mas seus corpos nunca foram encontrados. Agora, Barkhoff tinha evidências incontestáveis de 11 homicídios cometidos pelos homens de Iselhorst e bons motivos para suspeitar que outros 18 homens tiveram o mesmo destino. Era hora de levar os assassinos nazistas à justiça.
busca o levou aos gigantescos campos de prisioneiros de guerra e centros de detenção da Alemanha pós-guerra. Com milhões de refugiados tentando voltar para casa, era como procurar uma agulha em um palheiro. A situação era ainda mais difícil para os investigadores de Barkworth, porque a Alemanha havia sido dividida em zonas controladas por ingleses, americanos, franceses e russos. Cada zona tinha suas próprias leis e regulamentos, e por se recusar a segui-los, Barkworth fez muitos inimigos. I think they regarded him as being very unorthodox and not prepared to give the proper respect due either to rank or system, so that whenever possible, obstacles were put in his way. The British then, you had absolutely antipathy, and definitely, at one stage, he was actually forbidden to operate in the British zone. Mas os homens de Barkworth não se deixaram abater, nem quando descobriram que um de seus suspeitos estava trabalhando para os americanos em seu departamento legal. We had a photograph of him, saw him coming along the street, there and then arrested him and put him in the jeep and took him and put him in prison in Strasbourg, in Karlsruhe. From that one, the American forces were looking all over for this warrant officer Rhodes that had arrested one of their personnel. I did manage to get about a month's leave out of that. Actually, I was quickly put out of the way for a short period of time. Embora Arns e Isenhorst continuassem desaparecidos, vários de seus subordinados logo caíram nas mãos de Barkworth. Suas confissões confirmaram que os piores temores de Barkworth estavam corretos. Os 8 homens traídos nesta casa foram levados para o campo nazista de Schirmeck e interrogados. 15 dias depois, foram levados para a floresta e executados pela força-tarefa de Ernst, formada por homens da Gestapo. No interrogatório do SAS, os nazistas capturados revelaram outra atrocidade cometida contra os 8 homens do destacamento que o coronel Franks havia deixado na retaguarda. Eles foram transportados pela floresta até esta passagem remota, onde havia uma pequena encosta. Uma cova rasa foi aberta. Um dos alemães, chamado Geiger, ficou de guarda no topo da colina para impedir qualquer pessoa que tentasse passar. Então, os soldados do SAS foram obrigados a tirar suas roupas e, um a um, foram levados até o topo da encosta e baleados. Os homens de Barkworth precisavam de evidências que comprovassem esta história. Eles vasculharam uma área de 650 mil metros quadrados da floresta em busca de uma cova rasa. We've searched every square inch if it had come to that. Finally, I, being an horticulturist in my own profession, decided that a certain area of growth was slightly different to the rest of the habitat in the surrounding area. And my first attempt at digging, I came up with a chap's toe. And knew then that we found the 8 missing SAS personnel. Enquanto a equipe de Barkworth construía seu caso contra os criminosos de guerra nazistas, a busca por evidências levou a mais descobertas terríveis. Nas colinas acima do campo da Gestapo em Schirmeck, os alemães tinham um campo de concentração secreto, chamado Natzweiler.
Entre suas vítimas estavam judeus, membros da resistência francesa e agentes ingleses infiltrados. As investigações de Barkhoff em Natzweiler chamaram a atenção de outra caçadora de nazistas, Vera Atkins, da Executiva de Operações Especiais Britânica. Ela estava procurando suas próprias agentes que haviam desaparecido na mesma região da França. A SOE, Executiva de Operações Especiais, foi criada por Winston Churchill com a missão de incendiar a Europa. Agentes de ambos os sexos eram cuidadosamente selecionados por sua capacidade de operar infiltrados. Depois, um programa de treinamento intensivo os transformava em especialistas em sabotagem. Seu objetivo era criar redes de resistência para incomodar e abalar as forças alemãs. Mas o risco era alto. 120 dos agentes da SOE, infiltrados secretamente na França ocupada, não voltaram ao fim da guerra. Vera Atkins havia treinado muitas das mulheres. Having been involved with their going to the field, it is essential to trace them to the very end, to know what's happened. And for the sake of the families, no one will ever believe that someone who is very dear to them, in fact, is dead, unless some proof can be provided. No topo de sua lista estavam quatro agentes que haviam sido capturadas pelos alemães e enviadas a um campo de concentração no leste da França no início de julho de 1944. André Borel, the first woman to be dropped in occupied France. Diana Rowden, slim, tall, a little Scottish ribbon in her hair. Vera Lee, smaller, roundish face. Sonia Olshanesky was a very able and very much admired and a very brave and effective girl. Seu destino final foi Natzweiler, o campo de extermínio nazista próximo à região onde os colegas de SAS e Bill Barkhoff haviam sido assassinados. Quando Vera Atkins soube que ele havia começado a interrogar ex-funcionários do campo, ela partiu para juntar-se à sua base na Alemanha. Ela tinha um relato de uma testemunha ocular sobre o destino de suas garotas, dado por Brian Stonehouse, um agente da SOE que havia passado anos como prisioneiro de guerra. Ele estava em Natzweiler no início de julho de 1944 e se lembrava da chegada incomum de quatro mulheres. Como um artista talentoso, ele prestava atenção aos detalhes. I was digging this trench in Natzweiler in the early afternoon, and some SS guards and four women, young women, walked down the center of the camp to the bottom of the camp. So I stopped and I saw these four women. And I remember this one who was carrying a fur coat. And we thought, well, what on earth are these women doing here? A história foi confirmada por outro prisioneiro de Natzweiler, Albert Guerris. Ele coordenava uma rede de fuga para aviadores aliados abatidos sobre a França. Para seu espanto, ele reconheceu uma das mulheres, André Borel, que fez parte de sua rede. I started shouting in English, hello, are you English girls? And all of a sudden, a face appeared behind the barrels of the window of the jail. And I could see the face of a girl, and she said to me, yes, I'm English. And I said, well, why are you there? And then the face disappeared. A extensão dos horrores praticados em Natzweiler
foi revelada a Vera Atkins pelos investigadores de Barkworth. Primeiro, o oficial médico do campo, o Dr. Werner Rode, foi avistado andando em direção ao crematório. Dr. Rode had in the crematorium a little office. The girls were taken one by one into Dr. Rode's room, where he gave them an injection, which was supposed to be a lethal injection. As garotas foram informadas de que era uma injeção contra tifo. Mas é quase certo que o Dr. Rode usou uma dose de ácido carbólico. Era a técnica de assassinato preferida do médico nazista. Depois de dadas como mortas, as quatro mulheres foram levadas ao crematório, onde o executor do campo, Peter Straub, aguardava para queimar seus corpos. Os outros prisioneiros viram os sinais típicos da cremação. A gust of flame bursting out of the chimney of the crematorium, which meant that the door of the oven of the crematorium had been opened and shut. Foi um terrível múltiplo homicídio. Mas os investigadores descobriram algo ainda mais grotesco. One of the women, on being pushed into the furnace, regained consciousness. And at that instant, she clawed Straub down one side of his face. And he still had the marks of that woman's fingernails. A execução brutal realizada por Peter Straub, o encarregado do crematório, estava agora no topo da lista de prioridades de Barkworth. Os caçadores de nazistas varreram a Alemanha em busca de Straub e finalmente o localizaram em um endereço em Mannheim. We went upstairs, banged on the door. A young lady came and answered the door. And Peter Straub was sat on the sofa in the little small living room smoking a cigar. And on seeing that the scar still existed on his face, we then decided to arrest Straub and put him back in prison, which we did, and he was then normally charged with the rest of them for war crimes. O médico do campo, Werner Rode, que havia aplicado as injeções letais, também foi localizado rapidamente. No início de 1946, os investigadores de Barkworth já haviam efetuado diversas prisões em toda a Alemanha ocupada. Eles eram bons no que faziam. O Dr. Iselhorst, o comandante da caçada feroz ao SAS, e muitos dos membros de seus esquadrões da morte estavam agora sob custódia. Restava apenas o Dr. Arnst. O palco estava armado para que os caçadores de nazistas buscassem justiça por seus colegas mortos. No julgamento dos crimes de guerra contra o SAS na Alemanha em maio de 1946, os suspeitos nazistas tinham uma defesa padrão. Eles estavam apenas seguindo a famosa ordem de Hitler, segundo a qual todos os soldados inimigos que operassem atrás das linhas inimigas deviam ser executados sem piedade. A defesa alegou que os soldados do SAS haviam sido pegos com equipamento de sabotagem e explosivos, sendo, portanto, legalmente mortos como espiões. Em resposta, a promotoria argumentou com sucesso que o assassinato dos homens violava claramente as regras impostas pela Convenção de Genebra. Eles ressaltaram que execuções legais não ocorrem secretamente na floresta com roupas, objetos de valor e documentos de identidade removidos. Ao fim do julgamento, o Dr. Iselhorst, que havia autorizado a execução de muitos dos homens do SAS, foi condenado e entregue aos franceses, que o fuzilaram. A maioria de seus subordinados foi detida ou condenada à morte, incluindo Heinrich Neuswanger, que havia executado pessoalmente cinco homens do SAS.
Seu enforcamento foi testemunhado por Dusty Rhodes. Revenge didn't come into it as far as we was concerned. We had a job to do, and that was to bring these people to justice. And once we'd achieved that, then we thought we'd done our work. Os nazistas que haviam assassinado as agentes de Vera Atkins em Natzweiler também estavam no tribunal. O Dr. Roda, que administrou as injeções, foi enforcado. Peter Straub, o homem que queimou viva uma das agentes, recebeu uma sentença mais leve, mas acabou sendo enforcado por outro crime. No fim, apenas um homem da lista de suspeitos de Barkerhoff continuava desaparecido. O Dr. Ernst, o líder da Gestapo, que havia executado prisioneiros do SAS e aterrorizado a população de Mussey. Seus hediondos crimes de guerra nunca foram esquecidos. E 30 anos após a investigação de Barkerhoff, surgiram notícias de que um último ato de justiça seria executado. Em 1977, o prefeito de Mussey recebeu uma carta de um dos maiores caçadores de nazistas da França, Serge Klarsfeld. Ele e sua esposa Beata haviam localizado o notório Dr. Ernst, trabalhando como advogado no estado da Baixa Saxônia. O casal já havia cassado sua licença de advogado e esperava levá-lo a julgamento em breve. Mas Ernst jamais encarou seus acusadores no tribunal. Ele morreu no ano seguinte ao cair de uma escada. Foi o fim de um capítulo amargo tanto para as vítimas francesas quanto para o SAS. Os caçadores de nazistas de Barkerhoff já haviam morrido, mas estes colegas assassinados e enterrados na França teriam ficado orgulhosos de sua determinação inabalável em fazer justiça por eles. Versão brasileira, Vox Mundi.